Aí. Esse é tonto. Ninguém tá olhando pra você, não. Ele tem uns pezinhos também. Eu vou fazer que nem os do Leandro. Faz de conta que é o coisa do Leandro, tá? Aquele que ele fala, aquele coisa. Ele só mexe. Tem um negocinho. Ele tem problema na cabeça, tá, galera? Vocês não coisam ele, não. Ó, porque, ó. Ele tem um negocinho surto aqui, ó. Na cachola. Eu acho que o cérebro dele é meio coisado. Inclusive, o cérebro dele tá fora do lugar, hein? Vamos arrumar o cérebro aqui. Arruma o cérebro. Aí. Tá certo, ó. Tá certo. Mas vamos ter que fazer uma cirurgia nele com a tesoura e com a linha de costura. Pra ver o que tem aqui dentro. Quer saber o que tem na cabeça desse coisinho aqui, desse bicho, hein? Não para o uso. Chouriço. Chouriço? Chouriço. Você gostou de chouriço, não? E tá ali, viu? Tô falando pra ele se ele fazer assim ou se ele fazer assim, não. O que ele fazer assim, nós vai marcando. Aí depois nós vê quem que coisa o negócio do coisado. MN Entretenimento, lá, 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 lá. Ele está triste. Você tá triste? Porque ele vai passar por uma cirurgia na cabeça. Pra nós saber o que tem aqui dentro. Fazer uma cirurgia transmitida pelo coisa aí do negócio. Coloca Sábado do José Augusto ou Fantasias. Ela gosta de música carniça, nós vamos tocar pra ela. Lá, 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 lá. Não consigo. Sementes preciosas. Oi, acabou, galera. Peraí que eu vou falar agora.